Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso modo carreira aqui no Indiana Pacers, né? Modo carreira jogador, conhecido também como Mike Rita e o Carlton Banks, CB, preparado aqui na Califórnia para enfrentar o Sacramento Kings, né? Enfrentar o time do Sacramento. Tá aí ele, Sabonis. E, né, como eu falei no último vídeo, eu falei isso demais, né? O Sabonis tá jogando muito. Né, os caras aí titulares aqui do Indiana tá jogando demais. O Collison quando vem do banco, o Evans também. Enfim, esse time aqui tem uma chance real de participar dos playoffs, né? A chance é bem clara, bem real mesmo, pra gente conseguir chegar nos playoffs. Então, bola vai subir pra mais um jogão da NBA. Vambora. A marcação aí, ó. Os irmãos de Bogdanovic se enfrentando, né? Opa! Ah, não peguei. Só desviei a bola. Calistém. Marcar o Fox hoje vai ser difícil, mano. Porque, mano... Marcar o Fox vai ser bastante difícil porque o cara é muito rápido. E eu não tenho toda essa velocidade ainda, né? Eu não tô completamente chupado, então... É difícil marcar ele, mano. Oladipo, vou ter que tentar antecipar as jogadas que ele vai fazer. Que passe no Tânia, Tânia, pra cravar, mas tá bom. Tá bom, Tânia. Ó, passou. Boa, rebote. Vambora. Vamos, Oladipo. Que arremesso, Oladipo, sem refugar. Fox. Bagley. Olha o Fox, ó. Oh, cheguei. Ah, tava bem marcado. 6 pontos já pro Turner. Ele começou daquele estilo, né? Eu ainda não abri os trabalhos. Olha, tentei antecipar a jogada dele agora. Olha como é rápido, mano. Olha como é rápido. Tô gelado. Tô cold. Chegou bem. Chegou bem. Rebote. Boa, Turner. Turner era o que faltava nesse time, né, velho? Agora ele trancou legal ali. Vambora. Boa, Evans. Pô, oh, boa, Evans. And with this team, it's all about getting out in transition and using their team speed. He said, look, if we get a rebound, we got to go. Tocou ainda, né? Não pontuei. 2 assistências. Randolph. A timely screen gave him a step and he took it all the way. He earns his keep with his physicality and his touch with the basketball. Vamos lá, Oladipo. Deixa aqui, me deixa aqui. Isolation, deixa com ele, deixa com ele. Puxei. Caiu! Oh, Fox! A quadra tá molhada, né? Olha que jogada, hein? Chamei no Isolation, ó. Se liga. Ó. Os trabalhos aqui da melhor forma possível. Rebote é meu. Vambora, Evans. É no Turner aqui, né? Vai, Turner. Bela bola, devolveu bem. Vambora, Evans. Vamos trabalhar, Evans. Que giro. Saindo do pick and roll aqui, ó. Bela arremesso. Bela arremesso. Randolph. Quase, quase, quase. Fui pro banco. Finalzinho do primeiro quarto. Cheguei. Cheguei meio atrasado, né? Boa, não caiu. Vambora, vambora. Oladipo. Belo Oladipo. Contra-ataque, né? Oladipo tá bem. 8 pontos pro Fox, 4 de 9. Eu tô tentando marcar ele. Ele até que não tá acertando tudo, mas não é tão fácil. Segura. Segura. Passei, passei. Oh! Show time. Olha o replay, se liga. Pra cima do Fox, ele tá abusado demais, hein. Olha o Banks.
Aí já passou, né, mano? Olha isso, muito rápido. Vem. Vai. Turner, não, não, Turner. Turner, devolve. Turner. Olá, de... Pra três. Pra virar o jogo, hein? One thing we already know. The pass to Fox. Shot clock at six. Cole Stein, a screen. Marcação, marcação tá boa. Marcação tá boa. Rebote. Vambora, vambora. Olá, Dipo. Arremessei. Release perfeito. Release perfeito. O cara não vem me marcar, né? Não vem me marcar. 5 de 11 aí pro Fox. 10 pontos pra ele. Vamos, Turner. Quase que eu perdi essa bola. No giro. Que jogada. Linda jogada. No post. Oladipo. Lance livre. Boa. 5 pontinhos de vantagem. Evitar esse ataque agora. Não. Opa, pirulito roubado. Pirulito roubado. Contra-ataque rápido. A bandeja lá em cima. Olha só, finalmente. O takeover completo ali, ó, pra ativar pelo time, né? Finalmente o takeover ali, ó. Ó, team takeover. Todo mundo fica com o takeover e eu posso controlar qualquer um, né? Oh! Ai, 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 Fox. Ó, posso controlar qualquer um. Ó, roubei. Ó, tô controlando aqui o Sabonis. Menino Banks. Passe no Turner pra cravada. Também tava controlando ele. Da hora, né, mano? Acho que é a primeira vez que eu consigo ativar esse takeover completo aí de todo mundo, né? Do time completo. O meu, né, sozinho já tinha... peguei! Vambora, vambora. Não, não! Deu uma pequena forçada agora, hein? Opa, pirulito. Vambora. Lá na frente com o CB. Lá na frente com o CB. Pra cravada. E tem que comprar outros pacotes de enterrado, né? Porque ainda não abriu, rapaziada. Ainda não abriu, não, mano. Não... Passe no Oladipo. Olha que passe. No Oladipo. And one. And one. Ele sabe o que tava fazendo. Tava controlado. Errou. Olha a marcação. 77 a 68. Pra 3? Aí complica. Última posse aqui do terceiro quarto. Young. Boa, Tadeusz Young. Boa, Tadeusz Young. Young's got 9 points. And let's take now this moment to bring up our State Farm assist of the game. And how about the floor generalship right here? I mean, showing us why they're always in good hands when he's the man. Olha o passe no Oladipo. Ele devia ter ido dentro, né? Mas ele conseguiu cavar aqui o Indiana nessa bola. Vambora, início do último quarto. Calma, calma, teve que forçar. Bola no Oladipo, Queen, Evans. Olha o Oladipo, olha o Oladipo. Evans! Escondeu muito bem a bola, bela bandeja, Evans. Escondeu muito bem a bola. 3 pontinhos, tocou de novo, velho. Não consigo acertar a bola de 3, velho. Tá foda, eu tenho que mudar meu arremesso, mano. Empolguei. Ah, não caiu. Eu tenho que mudar meu arremesso de 3, mano. A bola de 3 não tá caindo, rapaziada. Infelizmente, eu vou ter que mudar meu arremesso. De média distância, ele até é bom, mas de 3 a bola não cai. Eu sou bom com 3 pontos. A bola tinha que cair, mano. Tem que cair essas bolas. Não tá caindo. Ele
Olha que infiltração, menino forçante na bandeja lá em cima. Marcação nele. Tá cansadinho já o Fox. Opa, opa. Ai, não roubou, mano. Nossa, o cara tava completamente marcado. Como é que essa bola caiu, velho? Pô, os caras voltaram pro jogo. Fala sério, mano. Crossover. Release perfeito. Ó, média distância a bola cai. O problema é de 3. Olha o Fox tentando sair no pick and roll aqui, ó. Bela. Vambora, vambora. Acelera. Bola tem que chegar rápido, velho. Hilde. Marcado pelo Ladipo. Ai, o Ladipo. Não dá o fundo pra ele, não, Ladipo. Boa. Vambora, vambora. Ô, Ladipo, eu vou devolver. Não, tô sozinho. Vai. Nossa, refuguei em cima da hora. Quase que eu fiz besteira. Bora, Ladipo. Vamos, Ladipo. Pra 3. 96 a 90. 26 pontos, 7 assistências e 5 rebotes. Opa, pirulito roubado. Turner. Não, Turner. Turner, por que ele não... Ele deu uma travada, vocês viram? Ele tava correndo, ele travou. Esquisito. Marcação. Aí dentro, a marcação. Ô, Ladipo, sai do chão. 98 a 92. Esse jogo não tá equilibrado, mas a gente tem que manter essa vantagem aqui, mano. Os caras estão gostando desse final de jogo. Vamos, Turner. Turner! Boa, Turner. Fez o mais difícil, mas tá bom. 102 a 92. 10 pontos de vantagem. Se a gente perder isso em 10 minutos. Ah! Sabonis! Mas vamos perder essa vantagem em 10 minutos, né, rapaziada? Vai. Turner! Mais uma dele. Travada do Turner. 30 pontos, 9 assistências já pro menino CB. Opa! Ah, mentiroso. Mentiroso, vai cair. Quer ver? Ah, mentira, tio. Ok. Como é que pode um bagulho desse? Vai. Ô, Ladipo, devolve, devolve. Vou ver a parede. Turner. Calma, Turner. Turner! Tem que me virar. Tem que me virar. Vai. Bogdanovich. 5 segundos. Devolve. Isso, Bogdanovich. Na cravada. 47 segundos, hein? Esse jogo acabou, né, rapaziada? Opa! Pirulito roubado. Levanta pra mim. Ale. Ladipo CB, que dupla. Vai entrosando demais aqui. Isolation, acabou esse jogo. 10 segundos. Vou estourar aqui na minha mão. 110 a 98. Nossa! Bom, acabou o jogo, 110 a 98, vitória então do Indiana fora de casa, 3 vitórias seguidas aí na minha volta, hein? 3 vitórias seguidas de 3 jogos muito bons aí do menino CB. Jogou demais nos 3 jogos, né, cara? Aí o Ladipo. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Em alguns momentos do jogo, enquanto já vou ficando por aqui já, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com seu like e seu comentário, que é muito importante pro crescimento do canal, para continuar tendo aí séries e vídeos para vocês de NBA e de outros jogos também de esportes americanos. Beleza, rapaziada? É isso. Eu vou ficando por aqui, então. Nos vemos no próximo. Valeu e fui!
Oh, when did we come with that assist, man? That was crazy. Hey, AI, we've got some questions lined up for you. Oh, yeah? Okay, shoot. Right here. Hey. What's up, Griff? Hey, AI. Thought I'd take a different approach and ask you about something not directly related to the game. I want to know how you feel about the fans. How I feel about the fans, man, that's a great question. I love the fans, man, but I think you already knew that. I mean, you know, they're the lifeblood of everything we do. Like, if we was just playing to an empty arena, you know, it wouldn't be the same experience. But when you got, like, an entire team, an entire city, you know, people behind you, it's no feeling quite like that one. So, yeah, fans are dope. So you'd say you were a fan of the fans? Oh, look at you. All right, being all clever. I see you. Yes. I am a fan of the fans. Thank you. Thanks for your time, AI. Appreciate the candor, as always. Thanks, Griff. Thanks, guys. All right, guys, let's go see if Coach is ready.